Vai lá. Uns 40 minutos, Fábio? Mais. Ele não ouve, Ah, não ouve, né? por causa do fone. Vai soltar uma fumacinha também, né? Agora acho que ele parou pra peidar. Ah não, parou pra ajustar ali o computador. Ele parou, deu uma levantadinha no traseiro, eu achei que ele ia soltar uma flatulência.